estamos aquí reunidos de diferentes países para hablar sobre el tema de la infraestructura de integración regional, las políticas sociales, los municipios como herramienta de integración y, por supuesto, la integración estratégica. Estos cuatro puntos no están separados, se articulan en uno solo. América Latina es hoy por hoy la tierra media entre el Océano Atlántico y el Océano Pacífico, entre el pasado y el futuro. ¿Estamos listos para asumir ese rol en la historia del mundo? No. Mientras haya injusticia, no estamos listos. Por esa razón es que este encuentro es tan importante. Va a permitir a la Asociación Internacional de Escuelas e Institutos de Administración una evaluación de lo que está sucediendo en el mundo, especialmente en América Latina, y proponer cambios. Para nós é uma alegria ter recebido o convite da Fundação, participado da conferência neste momento. Aqui nós aprendemos e podemos partilhar as experiências e as grandes e boas ações que temos realizado no nosso consórcio. Quero parabenizar a Fundação Getúlio Vargas, a Diretoria de Relações Internacionais, por essa iniciativa, porque é através destes eventos que a gente consegue, na prática, fazer a integração regional, conhecermos melhor e debater experiências que possam dar como resultado propostas de políticas públicas para nossos países para melhorar o processo de desenvolvimento e de inclusão social com muito, muito bem-estar para a nossa gente. Well, I found the seminar extremely interesting in terms of, you know, some of the developments taking place on the border with Argentina in terms of cooperation between cities and regional governments. Because in the experience of Western Europe, these kinds of collaborations are not easy. And you've made extremely impressive, you know, initiatives in a whole range of areas, you know, from health and education, social aspects to infrastructure, with already some implementation, which is not always the case. You know, good ideas are one thing, to put them into practice is another thing, and you seem to have done them across a wide range of things, so I'm impressed. Este congreso es de suma importancia para los países de América Latina porque toca un tema de debate indispensable, como son la implementación de las políticas de integración social y de integración económica y política en los países de América Latina. Lo otro es que forma parte este congreso de la internacional, Asociación Internacional de Escuelas e Institutos de Administración, donde la Fundación Getúlio Vargas y la EGAP, Gobierno y Política Pública, son miembros. Siento muy honrado de estar aquí en este evento. Acho que es importante para a experiencia que nós trouxemos, que é do Instituto Sul-Americano de Governo e Saúde, que está sendo dirigido pelo ex-ministro de Saúde Temporão. E para nós que estamos com essa iniciativa ainda encaminhando, ter oportunidade de apresentar e de participar de uma reunião e com essa tradição que tem da Fundação Getúlio Vargas é muito grande, muito importante. Creo que es una reunión muy importante porque estamos tratando temas que tienen futuro a mediano y largo plazo. Los temas de integración regional y los temas de política social son el futuro de lo que va a dominar la escena de lo que es la economía y la política en los próximos años. Esperamos que al finalizar esta convención podamos tener conclusiones que no solamente queden en lo teórico, sino que puedan ser implementadas y llevadas a la práctica. Nós da ESEM, a Escola de Comando do Estado-Maior do Exército, recebemos o convite e viemos aqui com uma equipe do Instituto Meira Matos, que é uma das primeiras atividades externas que a gente faz, e atendeu plenamente a nossa expectativa.
For me, it was the first time to participate in such a conference in Latin America. And it was very interesting for me to learn about the situation in Latin America regarding the topic of the conference. Eu quero primeiramente agradecer à Fundação Getúlio Vargas pela oportunidade de estar aqui e conversar um pouco com todos sobre a importância estratégica da América do Sul para a política externa brasileira. Eu vejo com muito entusiasmo essa iniciativa da Fundação no sentido de proporcionar ao Itamaraty uma oportunidade, uma ocasião para informar, para debater o tema da América do Sul, que é o tema central de nossa política externa. Um evento como a conferência da Asia não é apenas importante, é fundamental para o sucesso da nossa nação na América Latina, para o sucesso da diretoria internacional da Fundação. Nós vivemos hoje na América Latina um momento único, onde o mundo vive uma crise muito forte. Nós aqui temos uma fase de crescimento substancial, uma fase de crescimento que pode induzir a um alto desenvolvimento importante para o futuro do nosso povo. E nesse sentido, tratar de temas como defesa, como integração nacional, como o problema de fronteiras, que é um problema crítico, uma questão crítica no mundo, como defesa, são temas importantíssimos e que estão na agenda de todos os países. Nesse sentido, trazer pessoas de destaque, policy makers, acadêmicos, especialistas no assunto, é uma tarefa fundamental da Fundação e ninguém faz isso melhor do que ela. Nesse sentido, a contribuição da Fundação Getúlio Vargas é uma contribuição muito útil e muito importante para o desenvolvimento do nosso país e da nossa região, né? Uma avaliação dessa nossa conferência, a Asia para a América Latina, em cima de alguns tópicos interessantes, né, que a caracterizaram muito bem. Uma primeira coisa é que é uma realização tripartite, né, a Fundação Getúlio Vargas, a IEJA e a Tec de Monterrey. Então, temos então a América Latina e Europa e até a Ásia, não é? Participando deste processo. Uma segunda coisa que temos de interessante nisso é que nós abordamos os casos bastante concretos de integração regional. Por exemplo, o caso importante da rodovia interoceânica que une o Brasil ao Pacífico, né? É muito, muito importante saber que, da mesma forma que une o Peru ao Atlântico. Nós podemos discutir a importância dessas obras de infraestrutura em geral, do ponto de vista social, do ponto de vista ambiental, não é? Do ponto de vista econômico, etc. E a sessão com que fechamos esta nossa conferência tratou de um tema que não é atual nos assuntos de integração regional, que é o tema da integração estratégica, isso é, as nações se integrando, tá? E também a integração do ponto de vista da construção, da defesa e da vida em paz entre as nações da América Latina. Fiquei extremamente satisfeito com o evento da nossa conferência da Asia para a América Latina e Caribe, conjunta com a Fundação Getúlio Vargas. O evento revelou, de alguma forma, facetas importantes para nós de posicionamento em relação à nossa contribuição para a região, sobretudo para a América do Sul, no que diz respeito à implementação de políticas públicas de caráter regional. Foram quatro pontos de muita relevância. O primeiro deles, infraestrutura e integração regional. Em segundo lugar, a questão das políticas sociais e integração regional. Em terceiro lugar, a temática dos governos locais e da sua interação, principalmente nas áreas de fronteira também.
E, em quarto lugar, as questões da integração estratégica no que diz respeito à defesa nacional, à defesa da região, no que diz respeito à segurança da região, às políticas de segurança, enfim, às questões estratégicas.